O problema dessa relação é que o Guilherme Duarte é profissão, perigo. Ela todo dia me dá condição. Faz o corre pra ficar comigo. Se seu coroa descobrir, isso não vai prestar. Que a filha do papai vem pra favela pra poder sentar. Então tá. Quando tu quiser fuder, é só me ligar. Então tá. 011 é o DDD, é só tu discar. Então tá. Quando tu quiser fuder, é só me ligar. Então tá. Não importa a hora, tu já sabe o lugar. O problema dessa relação é que o Guilherme Duarte é profissão, perigo. Ela todo dia me dá condição. Vai de corre pra ficar comigo. Se seu coroa descobrir, isso não vai prestar. A filha do papai vem pra favela pra poder sentar. Então tá. Quando tu quiser fuder, é só me ligar. Então tá. 011 é o DDD, é só tu discar. Então tá. Quando tu quiser fuder, é só me ligar. Então tá. Não importa a hora, tu já sabe o lugar. E aí, Guilherme Duarte? Maconha, filha da puta!